é esse aí, Futuro? Pega ali nessa idade assistindo desenho, rapaz? Isso não é desenho, vô, é anime. Pois pra mim parece desenho. Vai pegar um copo d'água ali pra mim? O senhor tava na cozinha, vô. Pois agora eu não tô mais, né? Tá aqui. Hum. Vô, a senhora tirou meu anime. Tá na hora da missa, menino. Missa, vó? Por que a senhora não vai assistir na igreja? Porque eu quero assistir aqui. Boa noite. Que é isso, criatura? Ué, tô cobrando o dízimo. Eat some Oreos, playing with cars. Yu-Gi-Oh! Eat some honey nut. Agora vai ter que pagar.